Graças a Deus, Espírito Santo. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Espírito Santo, Deus. Desta maneira, meu Pai querido. Nós te amamos. Graças a Deus. Graças Glória a Jesus. Obrigado, meu Espírito Santo. Glória, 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 glória ao Senhor, Pai. Irmão, eu vou te falar um pouco do pai da mentira. Satanás não teve acabando a minha vida. Me ofereceu tudo da hora, mas em troca quis meu coração e a minha memória. Depois me jogou na lama sozinho. Fiquei tipo pretuado, irmãozinho. Mas o pior que eu sabia, Satanás um dia ia zoar a minha vida. Olhava no espelho, não me conhecia. Estava enlouquecendo, não conseguia mais dormir. Mas Deus sempre olhava para mim. Naquela praça São Mateus, chegou o pastor João falando de Deus. Perguntou como é que andava a minha vida. Respondi, pastor, a minha vida está perdida. Sou um doido madrugado, só falo em revólver, droga, carro. O seu Deus não me quer, sou pequeno, não sei ficar de pé. Respondeu para mim, não te conheço, não sei de onde você é. Mas a partir de hoje, meu Deus, manda você ficar de pé. Essa vida é um bolinho gigante. Para Deus, irmão, você vale um diamante. Jesus. Pastor, a sua pregação tocou no meu coração. A partir de hoje quero ser o seu irmão. Andava na madrugada desse mundão, eu, o Chacal e Francisco naquela direção. Cada passo que eu dava, só via escuridão. Satanás machucou e torturou o meu coração. Mas Deus nunca fala de vão, botou o pastor João na minha direção. Ele veio brindado, tá com os dedos alados, parceria total. É um Deus sobrenatural, mudou a minha vida por inteira. Me colocou no meio de vários guerreiros. Quero falar, irmão, no quarto primeiro. Tem até a missionária Gerê, na gravação tem irmão Vanderlei. Com esses guerreiros vamos pegar até pro Papa. Mas não posso esquecer, preto e irmão Japa. Vamos seguir nessa direção. Deixar a pregação, pastor João. Amém. Glória. Não sei, não, e eu fico perdido. Jesus. Irmão,